wanna go, we could do na na na. Just let me take you home, we could try na na na. Baby, let me show you how to do na na na. Na entrada da área, de perna direita, bateu! Pega firme o goleiro Anderson. Aperta a marcação, a saída de bola, jogador de Santa Cruz. Domina Verri. A bola é boa com o Paulinho. De perna esquerda, fez o levantamento, subiu. Gol! Verri para a equipe do Nacional, camisa número 13. Vem Chororó. Pra Vinícius, a descida é boa, se cruzar, eu grito gol, passa da bola, ainda toca dela, vai fundo e faz a defesa o goleiro Anderson.